Quando eu vou passar informações para uma função, eu posso passar com uma variável normal, fazendo a cópia, eu posso passar com ponteiros, eu posso passar com referências. Eu tenho agora três opções. E aí? Quando é que eu uso cada uma? Se uma função usa dados, a minha função recebe uma informação e vai usar essa informação, mas não pretende modificar essa informação. Usa dados sem modificá-los. O que, é que eu posso fazer? Quais são as melhores estratégias? Se o dado é pequeno, como os tipos básicos, um int, um float, um double, passe por valor, faça uma cópia. Soma, recebe um double, recebe outro double. Beleza, esqueça ponteiro, esqueça referência. Por cópia. Se o que você está recebendo na função é um vetor, use um ponteiro. Funções trabalham com o vetor somente recebendo o endereço dele, não tem outra opção. A dica que eu dou é use conste para o ponteiro quando você não pretende modificar o vetor. Então, se você for só mostrar o vetor, como é o nome dessa função aqui, mostra vetor, eu vou mudar o vetor? Não. Coloca um const lá. Se o dado é um registro, bom, eu vou receber numa função um registro, mas eu não pretendo modificar ele. Use um ponteiro ou uma referência, eu diria, de preferência referência, porque a notação vai ficar mais clara. É mais eficiente do que o ponteiro nesse cenário, e o que eu posso fazer se eu não quiser modificar o dado original? Eu uso o const que é o que eu estou fazendo aqui na função exibir. A função exibir recebe um atleta, atleta é um registro o que, é que eu faço. Eu pretendo mudar ele? Não, uso o const e uso uma referência, porque aí se for uma grande quantidade de informações, eu não vou fazer cópia, eu vou ser eficiente. Agora, se eu quiser modificar os dados, pessoal. Eu vou receber um dado na função e eu quero modificar ele, eu quero alterar o dado original. Então, se o dado é um tipo básico, nesse caso eu recomendo que vocês usem ponteiros, porque isso vai deixar bem claro para quem está chamando a função: poxa, o cara está recebendo um inteiro, ele está recebendo um ponteiro, então é porque ele quer mudar esse inteiro lá dentro da função. Se é um vetor, se eu estou recebendo um vetor e eu quero mudar ele, eu não tenho outra opção. Eu tenho que usar ponteiros porque essa é a única escolha. A diferença é que eu não vou colocar const. Mostra o vetor aqui, por exemplo. Se eu fosse mudar esse vetor aqui dentro, eu não colocaria o const. E se o dado é um registro? Aí a gente tem duas opções. Você quer modificar o dado original, é um registro. Ou você recebe ele num ponteiro, ou recebe numa referência. Eu recomendo mais uma vez usar referências com registros, porque vai facilitar anotação, né, fica mais limpo o código dentro da função, não vou ficar tendo que usar asterisco de alguma coisa, fica mais limpo e acaba sendo mais eficiente até porque se ocupa menos memória, né, o ponteiro ele ocupa uma memória. Você viu um corte do meu curso de programação? Se quer o vídeo completo, o link está na descrição e a playlist está aqui do lado.